Localizada no bairro de Messejana, a Casa José de Alencar, ou simplesmente Casinha para os Mais íntimos, foi a morada de um grande nome para a literatura brasileira. Sim, estamos falando de José de Alencar. Marta Tavares, que trabalha como mediadora cultural da casa há 17 anos, fala da importância da casa para a sociedade. Aqui a gente recebe estudiosos né, estrangeiros que tem na que tem como objetivo a obra Alencarina, então causa muita admiração o Alencar ele traz diferente dos escritores da época dele personagens tipicamente brasileiros, né? então ele valorizava o nacional. Preservar esse sítio como um todo é preservar o que Alencar representa para nós. É deixar para as novas gerações conhecer esse grande escritor. Né? Toda a sua trajetória, descobrir curiosidades sobre a vida dele. Marta conta que os turistas que vêm conhecer um pouco da história de José ficam encantados e adoram saber um pouco mais sobre a história dele. Para você ter uma ideia, o ano de, do ano passado, nós recebemos aqui 50 mil pessoas. Eles ficam encantados. Né? Porque aqui, como eu falei, quando ele pisa nessa casa. Ele é, torna um passado bem distante. e nesse passado, ele vai encontrar não só o Alencar escritor, mas o Alencar ser humano. A casa conta com cinco mediadores culturais, além de três estagiários do curso de história de uma instituição aqui de Fortaleza. Teresa Ribeiro é uma das mediadoras e está na casa há 34 anos. A casa, ela, ela, ela traz para nós, né, a gente que trabalha aqui, ela tem uma, uma, uma. a gente tem um carinho. Tanto é que ela não é, não é só a casa de José de Alencar, nós, nós, nós a chamamos de casinha. Né? Então, a, a casinha, ela tem assim todo o apelo, ela tem um apelo até, é, como se diz, afetivo. A casa onde morou um dos maiores romancistas do Brasil, Hoje se tornou um ponto turístico e um patrimônio histórico.